to MCB. Minutos no horário de Brasília. Desvio na frente, chegou por baixo, salvou ali o Ronaldo. Caindo aqui a temperatura, lançamento lá na frente, desvio de cabeça do Ronaldo. Costa, Ronaldo, Eric Salles, Bruno Estênio, Caldense reclama de uma falta, arbitragem entendeu que não houve, Aruá recupera para Caldense, tem que prender porque o time está recuado, tem que descer em bloco, bola esticada para o Ronaldo, está sozinho lá pelo lado direito. Passe já tem a marcação do Ronaldo, melhora o Ronaldo. Gilberto, agora aparece o Alisson. Vem o levantamento, a bola cruzada. Corte feito pelo Ronaldo. Tombense pela esquerda. Aí a tentativa de arrancada, tem cobertura bem feita. Chegando por lá, Ronaldo, Calazans, de novo com o Ronaldo, tabelinha. Baianinho girou, Ronaldo ganha, toca a bola. Eric Salles, passa o Ronaldo, busca...